Profissionais da Rede Municipal de Educação de BH fizeram uma carreata pelas ruas do centro. Os manifestantes protestavam contra um projeto de lei que pode acarretar perdas salariais encaminhadas pelo governo aí estadual. Vamos ver. A carreata saiu da Praça da Estação, no centro de Belo Horizonte. Os professores fizeram uma parada na porta da prefeitura da capital. Eles percorreram as ruas da região central. A carreata é para chamar a atenção dos vereadores e do prefeito Alexandre Calil para o projeto de aumento da alíquota de contribuição previdenciária dos servidores municipais em plena pandemia. Ela está votando um projeto que não tem nada a ver com a proposta que é de funcionamento da Câmara nesse momento, que é um funcionamento especial. Ela deveria estar trabalhando apenas com temas, né, que tivessem relação com o combate à pandemia, e a questão da alíquota previdenciária não se enquadra, né, nesse tema. Segundo os manifestantes, a perda salarial seria de 3% para os trabalhadores da saúde, educação, assistência e demais servidores. Servidores que, em sua assim, grande parte, né, ganham até 2 salários mínimos, então representa aí uma perda significativa nos salários desses servidores. A carreata também foi um protesto contra o corte de contratos anunciado pela prefeitura. Cerca de 500 trabalhadores já foram avisados de que terão contratos cortados. Olha, só retificar aqui, eu falei que era projeto do governo estadual, não é, desculpe, tá? É lei municipal, do governo municipal, desculpe. Nós entramos em contato aí com a prefeitura e a Câmara Municipal de Belo Horizonte, mas até agora não tivemos resposta. Vamos tentar entrar de novo em contato para saber o que eles têm para informar aos profissionais aí que estão fazendo esse protesto, que são da educação. Tem que olhar para esse pessoal também, porque realmente a situação é muito delicada, né?